capítulo 7, versículo 4 a seguir, a palavra de Deus diz: E disse o Senhor a Gideão: Ainda é muito pouco, faze-os descer as águas, e ali os provarei. E será que aquele que eu te disser, este irá contigo, este irá contigo? Porém, aquele que eu disser, este não irá contigo, esse não irá. E fez descer o povo as águas, que era neste local aqui. Então o Senhor disse a Gideão: Qualquer que lamber as águas com a sua língua, como lambe o cão, esse porás à parte, como também a todo aquele que se abaixar de joelho a beber. O que era que Deus estava fazendo aqui? Deus estava separando os 300 para fazer, para estar com Gideão, para destruir os amalequitas, os medianitas, os inimigos de Israel da época. Aí o que é que acontece? Quando chega aqui, aqueles que botaram a boca na água, o que é que quer dizer isso, pastor? Como cão, aquele que foi lá lamber a água. Se ele foi lamber a água, ele teve que soltar sua arma, apoiar as mãos e deixar de olhar para os lados. Ou seja, ele deixou de vigiar, deixou de olhar para essas mãos. O inimigo podia estar em qualquer lugar aqui. Muito bem. Então ele estava desapercebido. E esses que estavam desapercebidos foi descartado por Deus. E foi a grande maioria. Somente 300 ficaram com a mão na espada e com a outra mão, olha, o olho no mundo, olha, puxando água para a boca. O que é que isso quer dizer para os nossos dias de hoje? É que nós, como crente, temos que vigiar, porque nós habitamos um mundo que jaz no maligno. Então o crente é cercado por todos os lados. Hoje nós vivemos uma época de uma informação tão rápida, de um acesso tão rápido ao pecado, que nós temos que prestar atenção. Porque o inimigo pode vir numa imagem de celular, num vídeo, né? O inimigo pode vir numa bandeja de alguém se insinuar para você e você abrir mão e deixar que as coisas aconteçam. Isso é ação do inimigo em nossas vidas. Então aqui neste lugar, naquele dia, Deus separou somente 300. E olha que Gideão tinha escolhido 32 mil. De 32 mil para 300, meu irmão, a diferença é grande, não? Dá quanto? 29.890. Não, 31.990. É 31.890. Escolheu 300. Mas aí fica uma história bonita, porque Deus leva eles para a batalha e eles vão para a batalha com tocha e cântaros. E quando chegam lá, não precisam de desembainhar a espada. O Senhor confundiu os inimigos e os derrotou. Fez como fez com Josafá lá no capítulo 20 do 2 Crônicas, que Josafá foi ao encontro do inimigo, mas colocou os adoradores na frente, colocou os Marco Antônio da vida na frente. Amém. Glória a Deus. Né? Na frente dos armados. Glória a Deus. Então, naquele instante ali, Deus estava dizendo assim: me adoro que eu cuido de tudo, né? Aleluia. Enquanto você vai me adorando, eu vou ganhando as batalhas para você. Foi o que aconteceu ali com Josafá e aqui com Gideão. Eles quebraram os cântaros, gritaram, e isso moveu tremendamente os inimigos. Né? Porque quando Deus quer, irmãos, Deus faz como fez lá em Samaria. 4 leprosos caminhando sobre o solo, eles têm um som de um grande exército. Então, às vezes, você se acha pequeno, então parabéns. Deus gosta de quem se acha pequeno. Você se acha nada, ótimo. Deus gosta de usar quem não se acha nada. Porque Deus ama usar as coisas boas deste mundo para confundir. Ele sabe usar o fraco para confundir o forte. Né? Então, quando eu digo, Senhor, eu sou fraquinho. Aí ele diz, pronto, agora você sabe que tem um Deus forte. Porque a palavra de Deus diz o quê? A palavra de Deus diz que o poder de Deus se aperfeiçoa na nossa fraqueza. E quando nós somos fracos, o poder de Deus é real. Deus não deixa que nenhum de nós venhamos a nos gloriar. Se você quer vencer pelas suas próprias forças, parabéns pela derrota. Agora, se você quer vencer porque o Senhor dos Exércitos está na tua vida, parabéns pela vitória. Vamos fazer uma oração neste lugar? Vamos orar dizendo assim: Deus, Deus, nós queremos, Deus, agradecer por estarmos aqui nesse lugar histórico. Aqui neste lugar, Senhor. Obrigado. Gideão marchou com tão poucos contra milhares. Mas a tua palavra nos diz, Deus, que não importa se são muitos ou poucos, o importante é que o Senhor esteja à frente. Aleluia. Marcha na frente de nossas vidas, Deus. Faz conosco como o Senhor fez com o rei Davi.
que mandou teu exército na frente para destruir os filisteus. Pai, nós tomamos posse da tua palavra e aprendemos aqui que temos que ser vigilantes, Deus. Por isso nós queremos, Senhor, pedir a luz do teu Santo Espírito, a revelação do teu Santo Espírito. Senhor, nos dá olhos de águia, nos torna, Deus, observadores de tudo, especialmente do teu amor e da tua misericórdia. E não nos deixa caminhar e nem lutar sem a tua direção, sem a tua presença. Nós aqui neste lugar, na fonte de Gideão, mais uma vez nós entregamos nossas vidas em tuas mãos, Deus. Porque sabemos, Pai, que com o Senhor conduzindo as nossas vidas, vamos ser mais do que vencedores. Abençoa esta caravana, abençoa nossos líderes. Abençoa. Aleluia! E assume a dianteira de nossas vidas. Obrigado, Senhor, por nós fazermos parte dessa história. E nós sejamos os teus soldados que vão beber água com a mão. A tua palavra diz lá em Neemias que os homens construíam os muros. Uma mão era na espada e o outro era na massa. Nós queremos viver assim, Deus, com a mão na espada, a tua Bíblia Sagrada. Senhor, nós queremos viver munidos do poder do teu Santo Espírito, da proteção dos teus anjos, para sermos felizes. E nós queremos, Deus, abençoar o teu povo na fonte de Gideão. A bênção que vem do céu. Tu és o nosso Deus, o Senhor dos Exércitos, nosso Deus Todo-Poderoso. A Igreja Santa do Senhor diz amém. Amém. A hora de lutar, grande vai ser a escolha, os covardes e medrosos do caminho irão voltar. Junto ao povo Gideão, eu vou marcar a tua história. Te darei um livramento, pois somente com 300 eu te darei vitória. 32 mil era a quantidade de homens apostos para pelejar. Aparentemente, todos corajosos, preparados para lutar. Porém, há momentos que Deus resolve agir diferente. E o Senhor disse a Gideão, ainda tem muita gente. E disse o Senhor a Gideão, muito é o povo que está contigo para eu dar os midianitas em tuas mãos, a fim de que Israel não se glorie contra mim, dizendo, a minha mão me livrou. Apregoerei a todos os ouvidos, a todo o povo, dizendo, os covardes e medrosos, voltem! E Gideão ordenou descer as águas, e de longe começou a entender que havia um segredo de Deus na forma que o povo água ia beber. Pois quem tomasse água com a mão e levasse a boca, esse serviria. Porém, quem baixasse perdendo a atenção, esse voltaria. E o segredo de Jeová naquele momento era escolher entre os 32 mil, somente os 300. Mas 300 com buzinas, 300 com cântaros, 300 com tochas, 300 com fogo, 300 que obedecem, 300 corajosos, 300 verdadeiros, 300 valorosos. Porque Deus, quando entra na guerra, é dele o comando, é dele a estratégia. Manda quebrar o cântaro e toque as buzinas. Não tentem entender o trabalhar de Deus. E o resultado é vitória, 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 vitória. Deus está dando
livramento. E o resultado é vitória, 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 vitória. Se 32 mil não querem ir, Deus usa o 60. E o resultado é vitória, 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 vitória. Deus está dando um livramento. E o resultado é vitória, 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 vitória. Se 32 mil não querem, Deus usa os 300.